Faz tempo que a gente espera e agora vamos mudar. O Rio Grande do Norte tem tudo pra melhorar. Mas pra mudar de verdade, serviço tem que mostrar. Só tem Fernando Bezerra e é nele que eu vou votar. Competência pra fazer, coragem para mudar. Esse é Fernando Bezerra, um homem pra confiar. Competência pra fazer, coragem para mudar. Esse é Fernando Bezerra, 14 vai chegar lá. Competência pra fazer, coragem para mudar. Esse é Fernando Bezerra, um